oeste na rua Euclides Claudino da Silva em direção à rua 4. Esse aqui é pra coisa. É pra... Não faz. Carrinho do dobrinho, né?
Estamos aqui na trilha do caminho dos chalés Paraty Real. E agora vamos ver onde essa trilha vai levar a gente. Tem cachoeira, hein? Um chalé maravilhoso, um clima aconchegante, no meio de Paraty e dessa natureza. Já dá pra esperar muita paz. Eu tô levando até um lanchinho para os passarinhos, olhem. Sementes. Aquela é bonita também. Aquela dali é um. É um? É um. Ai, tem limão galego ali, ó. Ih, comprou limão aqui. Comprou limão no mercado e ali tem um pezinho de limão. É o galego? É. É o aquele outro? Não, galego. Olha o verdinho. O de cá é galego, o de lá não. O de lá é o Tahiti. Olha o balanço bonitinho. Vamos continuar. Dá pra fazer uma fogueira aí? Essa parte aqui, ó, que dá pra fazer fogueira. Ai, vamos vir hoje aqui, hein? Olha que lindo! E a trilha da cachoeira segue aqui. Tem as placas indicando aonde é pra ir. Hoje à noite nós vamos voltar aqui que eu quero uma fogueira. Cuidado que aqui escorrega. Queria ver um miquinho. Se tiver um pé de banana aí, tá ele. Não, tiver um pé por aí. Eu tenho. 2. Muito engraçada ela, gente. Uma bananeira, então, pra ficar mais fácil. É, né? Não ia dar certo a gente ter vindo de chinelo não, hein? Não. Mas foi... É porque também choveu, né? E nós nem viemos com tênis de frio. Ó, tá escutando já. Caraca, parece que a cachoeira é forte. É, Vou até dar um mergulho. duvido. Ah, sou maluco, pô. Ó, cuidado, escorregadinho. Aí, cuidado, escorregadinho. Pô, com essa calça branca aí no chão. Nossa. Ai, papai. Olha o barulho da cachoeira, gente. Caraca. Cuidado aí, mano, que eu escorrego. Eu vou é comer a comida que eu trouxe pros passarinhos. Já deu fome? Não. Café
café da manhã reforçar. Pra subir deve ser uma delícia. É verdade. Caraca, muito engraçado. Não esquece de deixar o seu like. Isso aí no chão o quê? Florzinha, né? Olha, vai fechando, né? Formando um bote. Nossa, eu tô fazendo chamando cavalo. Aí é difícil mesmo. Esqueci o barulho que faz. Daqui a pouco tu vai achar um macaco aqui mesmo. Não é nem mico, Paraty deve ter até macaco. Eita, dá pra não torcer o pé. Tá sujando tua calça atrás, hein? Tenta levantar ela na cintura. Um pouquinho. Isso aí. Ah. Já estamos há 7 minutos. O cara falou que geralmente 15. Uma pessoa sedentária. Tem que chegar antes, é porque a gente tá no físico bom. Eita. Esquerda Aqui. ou direita? Esquerda. Deixa aí sua sugestão. Esquerda? É. Então vamos. Olha o bambu. Olha aí. Aqui tá com cobra. Olha o chocalho. Aí, ó, cuidado. Eu sempre falo pra Amanda, cuidado, eu vou e caio. É, sempre ele. Eu preocupado com ela, sempre me lasco. Quer dar a mão? Pode deixar. Como se eu fosse conseguir te segurar com uma mão. Vale a intenção. Era pra ter trago o suporte de peito. É. Verdade. Aqui também tá escuro. Olha a cachoeira, gente. Aqui, vida, aqui, ó.
É jacuzzi. Tem? Tem. Esquerda tem a jacuzzi e o Poço da Saudade. Ah, eu quero jacuzzi primeiro. Jacuzzi. Vai voltar? Vai na jacuzzi mesmo? Na jacuzzi, meu filho. A gente gosta disso aí. Ih, ela não foi da roça não, gente. Hoje eu não estou com a roupa apropriada. Te ajuda? Minha filha. Já viu o gato cair no chão deitado? É só em pé. Olá. A mata tá fechando. A gente chegou 5 minutos antes. Na Tá cachoeira. bom. A gente não tá muito sedentário não. Porque... O que foi? Macaquinho. Porque era 15, nós fizemos em 5. 5 não, 10 minutos. Tá no vídeo aqui, o pessoal vai ver. Não adianta mentir não. Olha o bichinho. Bora. Macaquinho? Não vi macaco ainda não. Economizando 5 minutos então. Quando dá 5 minutos então. Para quem faz trilha de 2 horas, isso aqui, mamão com açúcar. Ó. Macaco. Caraca, não trouxemos biquíni. Você ainda falou, né? Ó, que lindo! Ai, vida, vai, sobe lá e pega meu biquíni. Vai lá tu. Tá doido, minha parceira? Caraca, ele também, poção. Que lindo! Nossa! A jacuzzi é ali, pô. É. Nós vamos mais até lá. Vai ali então. Aquele que subiu ali? Não é aqui não. Ali, Vai na frente. aqui, ó. É aqui? É. Ou é ali embaixo? Eu acho que é lá. É lá. É naquele meiozinho lá,
Olha ali. Mas já foi, tu não vai entrar? Vamos pra outra. Agora, minha parceira, parece ser essa. Ai, cansou. Vai onde, parceira? Olá, Amanda. Acompanhar lá os acopos, você vai no galpão não, né? Montagem. Amanhã começa o Festival da Cachaça aqui em Paraty. Olha como ele tá blogueiro, gente. Olha, que isso. Quem aguenta? Alguém avisa que a blogueira sou eu? Montagem. Olá, Amanda. Olá! Estamos aqui em Paraty, essa cidade histórica, cidade linda. De um lado temos aqui os barcos, o mar, olha como é lindo. Do outro tá acontecendo a montagem, porque amanhã vai acontecer o Festival da Cachaça, é isso mesmo, Festival da Cachaça 2025, aqui em Paraty. Acompanhe tudo. Não dá nem pra andar. Aí, ó. Cortando. Existe a ponte de Veneza e existe a ponte de Paraty.
ali. Que lindo ali, amor. Que agora é parte da cidade turística, né? Aqui falta meu vídeo, não tá aqui. Só ainda manda vender a arte dela. Enquanto não aprende. Galera, e se eu abandono tudo e venho pra cá vender minha arte? Vocês vêm comprar? Aguardo por vocês, hein? Tem que viver da minha arte. Agora a gente tá aqui, ó, procurando um lugarzinho pra comer. Centro Histórico de Paraty. E a gente vai andando, vai vendo o pessoal vendendo sua arte mesmo, olha. Aí eu vou ter que aprender, pra não ficar nem miçanga. Bonitinha a lojinha. Mãe ali. Café, salgado e coisa. Tu quer o quê? Salgado bonitinho, tem folhado, tem coisa. Oui, pas les bons là. Que bonito. And then I got distracted. And then I got distracted. Traga. Povos indígenas. Mas é, tudo assim em frente, produção local da cidade, tá? Produzido faz pra Cajóia. E era o que você queria falar que você quer comer? No suporte do peito, se tivesse aqui, ó. Oi, cuidado. Eu também quase caí. Torceu o pé? Vai devagarinho. Olha lá. Como ficou bonito ali. Boa noite, meu amigo.
Pô, o passarinho tá cantando muito, hein? Meu Deus do céu! O que eu percebi é que tem muita coisa assim relacionada aos caiçaras, Isso. à história. Também na livraria tem livros de moradores daqui, autografados. Valoriza bastante a cultura local e quem mora também. É muito interessante. Olha! Como ela tá com fome. Aquela janelinha. Uhum. Nossa, eu acho lindo o violino. Também acho, eu acho um dos violino e piano. Eu gosto dos dois, mas ainda prefiro o violino. Não, o violino é mais. Cara, aquela árvore ali linda, hein? Tá vendo?
Opa, calma. Já virei o pé 50 mil vezes. Ah, restaurante bonito também. Aí para 2 pessoas, de entrada, sobremesa e coisa. Bonito. Aí vale a pena. Conversar com o índiozinho ali. Vamos. Cantar qual tribo que ele é. É papo reto, ele é da tribo mesmo. Tu não lembra? Segunda aqui. Boa tarde, amigo. Tudo bom? Se você tiver alguma ajuda, tá aprovado no Negro ou cachaça trancada. Pode deixar. Hoje não. Hoje não, deixa pra amanhã. Pro festival. Plano, por exemplo, pesquisar o que é essa praça. Ali tem a igreja. Tá na praia? É perigoso assim. Ih, vida, o mais perigoso que tem aqui é nós dois. Só gritar. Grita com eles que eles correm. Essa casinha tá bonitinha pra tirar foto aqui, iluminação. Olha ali. Olha como é que ficou. Ficou Essa lindo. azulzinha. Essa loja aqui só vende roupa branca. Quero ver amanhã se eu conseguir andar assim, nessas pedras. Depois de... Aí a gente pega o negócio, você consegue fazer ao mesmo tempo? Bom dia. Tem que brindar antes, né? Vamos. Aí a gente pega o negócio, você consegue fazer ao mesmo tempo?
Bom dia. Tem que brindar antes, né? Vamos.